chegava ali para recuperar o Gil. Boa finta, tocou um bolão pro Cícero, chutou em cima do zagueiro. O Gil não deu espaço, ficou sentindo o Gil, inclusive, hein? Thiago Neves virou, bateu, soltou o goleiro Wender. E depois o Gil mandou pra longe. Gil, a bola vem no meio. Consegue dominar o Gil. Dentro da área, Gil.